Olá! Começa agora mais um programa Viver com Saúde, transmitido pela Web TV do Jornal NH. E o papo de hoje é sobre constelação familiar sistêmica. Nome complicado, não? Então, essa é uma técnica que considera o indivíduo como pertencente ao sistema do qual ele veio e que estuda as emoções e energias inconscientes. Mas quem vai conversar conosco e explicar melhor o assunto é o neuropsicólogo Luciano Alves. Tudo bom, Luciano? Tudo bem, como vai você? Seja bem-vindo. Gratidão. Bom, primeiro eu queria que tu explicasse o que é a constelação familiar sistêmica. Então, que bicho papão é esse chamado constelação familiar sistêmica? É uma técnica dentro do campo da psicoterapia breve. Ela foi criada por um alemão chamado Bert Hellinger. E nas suas idas a missões, que ele era um teólogo, à África, em contato com as tribos de lá, ele começou a perceber o movimento dos ritos e mitos que essas pessoas faziam em relação aos seus ancestrais e os benefícios que isso causavam, né, como consequência dessa reverenciar essa ancestralidade, os benefícios que se traziam para os descendentes. Apesar de toda uma escassez material, era uma tribo que viviam em paz, em alegria, em harmonia. Quando alguém errava, eles colocavam a pessoa no centro e várias pessoas ficavam ao redor, mostrando para elas as coisas boas que aquela pessoa fazia. Então, eles começavam a gerar esse movimento de reverenciar alguma coisa que aconteceu lá atrás e o benefício que se trazia. Então, daí surgiu, eu chamo o Bert Hellinger, o pai e a mãe das constelações, como o criador dessa técnica e que traz para a gente a possibilidade de poder olhar para a nossa história, mesmo olhar para a nossa história para aspectos que a gente não compreende, mas que, de uma certa forma, gerou um movimento de bloqueio na vida. E esse bloqueio, muitas vezes, está relacionado à minha dificuldade de me relacionar, por exemplo, ou de estar dentro de uma organização. Então, essa técnica facilita esse movimento de poder desbloquear, fluir na vida. Tá certo. E tem um olhar, muitas vezes, dentro do campo sistêmico e dentro do campo familiar. E por que esse nome constelação? Constelação, a gente olha para o céu, a ideia do conceito de constelação, e vê as estrelas e os planetas, eles vivem em perfeita harmonia. Né? E quando a gente olha para um sistema familiar, também a gente pode dizer que é uma constelação familiar, que deveria naturalmente viver em harmonia. Apesar de que as famílias, de uma forma geral, hoje geram um movimento totalmente contrário a uma harmonia, né? Por conta das diversas distorções, diversas confusões que existem dentro de um núcleo familiar. Então, esse nome constelação vem desse lugar de equilíbrio de uma forma geral. Tá certo. E a constelação, ela também trabalha a relação entre consciência e o certo e errado, né? Eu queria que tu me explicasse melhor isso, essa questão. Então, dentro do princípio do pensamento sistêmico, a gente caracteriza o movimento do pensamento sistêmico como algo que não existem vítimas ou algozes. Não existe certo ou errado. Existe um princípio sistêmico que faz com que nós, como individualidade, nos encontremos e vamos experimentar alguma coisa dentro do conceito de uma relação. Então, a gente não erra porque a gente quer errar. A gente simplesmente deixa de fazer alguma coisa porque não teve uma indicação. Então, o pensamento sistêmico te fala que, por exemplo, se a tua mamãe tem um movimento interrompido na direção da mamãe dela, né, ela gera um princípio de, muitas vezes, como filha, aqui, não integrar uma parte da história que é dela, da mamãe, com essa vovó, especificamente, e vai fazer com que essa filha olhe para essa dificuldade. Então, por exemplo, é a mamãe que não recebeu a afetividade da vovó. Naturalmente, essa mamãe vai se tornar uma mulher muito rígida, emocionalmente falando. Essa filha dessa mamãe vai gerar um princípio de movimento interrompido que pode buscar, por exemplo, em um homem, o amor da mamãe. Pode buscar nas suas relações aquilo que não recebeu da mamãe. Ou também pode se tornar uma mulher amarga, seca, sem sentimentos. A constelação, ela foca bastante essa questão da tendência de seguir o que o antepassado fez. Sim. Né? Queria que tu explicasse melhor isso. Por que a gente faz o que alguém já fez e mesmo que tenha feito errado, a gente continua fazendo aquilo? Então, eu sempre falo assim, quando a gente reconhece um padrão e esse padrão a gente não tem forças para mudar, alterar, ele é sistêmico e eu preciso de alguma forma olhar para trás. Né? Vamos lá falar que o vovô lá atrás foi um vovô alcoólatra. Né? A probabilidade dele ter gerado um pai
que vai ter aversão ao alcoolismo ou também virar um alcoólatra é muito grande. E a probabilidade desse pai gerar um filho que vai desenvolver alcoolismo também é muito grande. E isso a gente faz, o pensamento sistêmico, a gente fala o seguinte, a gente por amor, honra é a forma que nós temos de honrar ao nosso pai, é seguindo o mesmo destino dele. É um pai que, por exemplo, não teve sucesso profissional. Aí o que é que acontece com muitas pessoas? Elas vão gerar movimentos interrompidos de auto-boicote. Porque o pai não teve sucesso profissional, eu vou dizer para mim, papai, você não teve sucesso profissional, eu também não vou ter sucesso profissional. E aí eu gero um movimento de boicote. Então, às vezes, é por isso que a gente tem um problema, tenta resolver e não consegue. Pode estar enraizado nisso. Não tem forças para mudar. Isso é sistêmico e é mais forte porque é um sistema maior que você. Né? Vem de um campo de informações. Assim como a gente recebe geneticamente informações, né, que vão dar características do nosso corpo, cabelo, olhos, personalidade, a gente recebe de um campo maior, energético também, nesse sentido, porque está impregnado com todas as impressões das experiências de nossos antepassados, a gente acaba absorvendo desse campo a possibilidade de repetir. Tá certo. E qual é o embasamento científico do trabalho de constelação familiar? Então, ela surge com um pressuposto teórico dentro da teoria de Milton Erickson, que é o pai da regressão, né? Surge com os princípios sistêmicos familiares, que é uma abordagem científica, que está dentro, percussora como a Virginia Sarti, por exemplo, do psicodrama, com Moreno. Então são pressupostos teóricos que embasam esse aspecto da técnica de constelação. E também tem o campo da fenomenologia, que é uma ciência da filosofia, que trata de princípios onde o corpo como expressão está falando o tempo inteiro. Então o inconsciente se manifesta através do corpo e ele vai dar possíveis dicas para que a gente possa dar o próximo passo dentro da técnica. Então a constelação, ela tem essa possibilidade de acessar o inconsciente, né, ou uma parte da nossa história que tem a ver com a nossa criança, porque a criança desde pequena, ela não sabe abrir uma conta corrente, ela não sabe pegar um carro e dirigir. Assim, quando ela vê a mamãe chorando, por exemplo, ela não sabe especificamente por que a mamãe está chorando, ela simplesmente vai absorver aquela história do campo e vai repetir um dia. A mamãe poderia estar chorando porque o papai traiu a mamãe. E ela não sabe o que é traição. Ela simplesmente vai olhar para a mamãe e vai absorver aquela história e dizer, tá bom, mamãe, me dá um pedacinho da sua dor, da sua impossibilidade de lidar com o papai, de reagir em relação ao papai, que eu vou segurar para mim. E quando acontece isso, que o movimento interrompido faz com que você vá repetir. Você pode atrair um homem como mulher que vai trair você. Você pode ser uma pessoa que vai trair muito. Então essas dinâmicas ocultas, né, que são chamadas dinâmicas ocultas do psiquismo, vão gerar várias psicopatologias. É, daí que vem aquela história de que a mulher sempre procura alguém parecido com o pai. Ou o homem procura muitas mulheres que são parecidas com a mãe. É uma forma, ou às vezes, de romper com a mãe, ou de se casar com uma outra mulher que vai simbolizar a mãe. Né? É o homem que é fiel à mãe e nunca consegue se vincular afetivamente a uma mulher. Porque toda vez que ele tenta se vincular, ele tem a sensação de que ele está traindo a mãe. A mesma coisa acontece com o pai. Então essas dinâmicas que são, né, inversões de papéis no sistema, elas são motivadas por esse movimento inconsciente. Né? É uma mamãe que pode olhar para sua filha como uma parte da criança dela. É a criança que olha para a mamãe, é a criança que olha para a mamãe, porque a mamãe tem uma dor muito grande com o papai, né? E ela não consegue se vincular ao papai, porque ela está vinculada às emoções da mamãe. Então, quando a gente fala em movimentos interrompidos na direção do pai ou movimentos interrompidos na direção da mãe, a gente percebe que pessoas que, por exemplo, têm dificuldade de materializar na vida, ou de definir uma profissão, ou de escolher algo na vida, elas têm movimentos interrompidos na direção do pai. E pessoas que têm um movimento de interrupção com as emoções, com a nutrição, que a mãe representa esse aspecto da nutrição, ou seja, tem dificuldade de externalizar emoção, ou são pessoas muito carentes, elas têm movimentos interrompidos na direção da mamãe. Tá certo. São funções. É bem complexa essa questão. E como é que funciona a aplicação do método? Então, é uma técnica que ela pode ser aplicada de forma individual, entre facilitador e cliente, né? E também pode ser feita em grupo. A gente escolhe
representantes que vão representar o nosso tema. A gente leva um tema específico, por exemplo, a minha dificuldade de materializar na vida. Então, essa dificuldade de materializar na vida vai ser vivenciada em grupo, como representantes, com pessoas que não conhecem você, né, e que, de uma certa forma, vão falar um pouco da sua história sem conhecer você. O mais interessante é isso que é fenomenológico. E quem é que são essas pessoas assim, escolhidas? São grupos que vão participar de um workshop que você, como constelante, leva um tema. Né? Então eu peço para você escolher uma pessoa para representar você, uma pessoa que você não conhece, uma pessoa para representar o seu tema, e a gente vai integrando, né, representantes que tenham a ver com a sua história, e aí a gente vai desenvolvendo, através de frases curativas e de movimentos sistêmicos curativos, um princípio de liberação para que você possa compreender melhor e liberar do teu corpo um excesso de responsabilidade, de peso que você carregou até aquele momento. Então a técnica que eu sempre falo assim, equivale a 5 sessões de terapia. Ela é dinâmica, ela tem um princípio de solução muito rápido, muito dinâmico, e traz uma consciência muito, muito significativa. Tá, né? Então é muito, muito forte. E Luciano, eu queria que me desse um exemplo assim, de um caso, para as pessoas entenderem melhor assim, como é que funciona. Então, vamos lá. Uma paciente que chegou com diagnóstico de fobia social, né? Ela tem 23 anos de idade, e quando a gente foi fazer a técnica, ou seja, ela foi participar de um workshop, a gente começou a perceber alguns movimentos sistêmicos que faziam com que ela, aos 5 anos de idade, tivesse passado por uma tentativa de abuso por um amigo do irmão dela, né, que não foi consumado, mas ficou registrado esse processo dentro do inconsciente da criança. E quando ela passou por aquela experiência especificamente, ela começou a atrair para o campo movimentos muito similares, de amiguinhos que empurravam ela na escola, né? O que se chama hoje de bullying, no processo do bullying. E quando a gente foi para o campo sistêmico, sabe qual foi o primeiro medo dela? Ela perdeu a mãe aos 4 anos de idade. Ela perdeu a vinculação de proteção com a mãe aos 4 anos de idade. Então isso refletiu em todo o resto. Todo um processo. Então ela atraiu para o campo dela todas essas outras possibilidades. Então assim, ó, medo sobre medo. Né? E quando você vai olhando para pontualmente medo sobre medo, você às vezes demora de chegar à base de onde começou o processo, que foi a perda da vinculação com a mãe, com a morte da mãe. Então são casos como esse que a gente consegue acessar através do inconsciente da criança, fazer ela enxergar aquilo de uma forma simbólica, mas ao mesmo tempo sentindo no corpo aquela mudança, e faz com que ela, a partir daquele lugar, gere um novo olhar para a vida. É porque assim, você não pode mudar as pessoas, mas você pode reescrever a sua história. Isso é possível. Através dessa técnica você facilita a possibilidade de você reescrever, de você olhar para aquelas pessoas que você considera um entrave na sua vida, ou relações que são entraves na sua vida, e olhar para elas com mais amorosidade. Tá certo, então. Muito interessante. Muito obrigada também, Luciano, pela sua participação. Gratidão. Obrigada por explicar esse novo mundo aí para a gente. Gratidão. Obrigada. Obrigada a você. Tá certo. E na semana que vem, o Caderno Viver com Saúde já entra no clima da Copa do Mundo no Brasil, com uma reportagem bem especial, não deixe de conferir. O programa de hoje fica por aqui, mas você pode falar conosco pelo e-mail viver@gruposinos.com.br. Confira outras reportagens na edição impressa, que circula toda segunda-feira nos jornais NH, VS, Diário de Canoas, Correio de Gravataí e Diário de Cachoeirinha. Até mais!